Está aqui com vocês, né? Vamos lá, beleza? Quem é que vai receber o... Aqui está o material que estava apreendido e o delegado lá, o Barão, pediu que está recebido nessa folha aqui, se for possível, tirar uma foto aqui. Tá tudo arrumado. Não tem como fazer nada. Cadê? Tá no Essa chave tem aqui? Dá pra lá, não tem problema.